frase do dia nesta quinta-feira para a gente abrir uma reflexão. Vai lá. Oh, viola boa. O Confúcio. Confúcio é aquele que falou que uma imagem vale mais do que mil palavras. Você que não sabe, anota aí para você dar referência quando você citar o Confúcio, né? Tem que dar referência, não é assim? Não aprende no jornalismo? Tem que dar referência toda vez que a gente cita alguém? Então, uma imagem vale mais do que mil palavras, tem que dar referência. Confúcio, viu? Olha só que legal, ó. Outra frase do Confúcio, que é um filósofo que eu gosto muito. Gosto muito mesmo. Olha que lindo que ele fala para nós aí, ó. A humildade é a única base sólida de todas as virtudes. A humildade é a única base sólida de todas as virtudes. A humildade está em reconhecer a sua segurança, em reconhecer aquilo que lhe pertence. Você quer ver algo que lhe pertence e que a gente tem que dar o devido valor? As nossas vidas. As nossas vidas, a nós, né? Pertence a mim, pertence ao Senhor. E ser humilde, entender que nós estamos aqui de passagem, entender que chega um momento que a gente não vai estar mais aqui entre todos, é ter a certeza que a humildade, ela tem que ser colocada em prática. Então, a gente tem que tomar cuidado dia a dia, toma cuidado com essas certezas absolutas, tomar cuidado a escada que você está subindo, porque tem escada que você sobe que não leva a lugar nenhum. E ó, tem uma coisa que eu quero agregar a essa frase, às vezes você está por cima e às vezes você está por baixo. E minha avó falava, quanto mais você sobe, mais doloroso é o tombo. Então suba devagar essa escada. Não deixe de contar os degraus, não deixe de olhar para trás, não deixe de olhar quem está do seu lado. Tome cuidado. Vai subindo aí no palanque da vida, achando que jamais você vai estar por baixo, uma hora ou outra você cai. Então tenha humildade, pois, segundo Confúcio, a humildade é a única base sólida de todas as virtudes. Teremos virtudes em nossas vidas, mas a humildade é a primeira. Seja humilde. Frase do dia, Confúcio.